uma notificação para a Karina. Opa! Tudo bem, cara? Olá, que prazer, tudo bem, Milton? Muito obrigada pela Prazer é nosso. oportunidade, muito feliz de estar aqui. Bacana. Acho que não tivemos problemas, né, na conexão, né, Karina? Não, Porque não tive parece que o Karnal Cortella demorar. e o Cortella, né, demoraram aí 10 minutos para entrar. Então, Ah, a gente está estamos ótimo. indo bem. Já começamos bem, né? Na tecnologia, que eu acho Exatamente. que não é o nosso forte, né, Milton? Não, não é. Muito bem. Karina, que lindo esse fundo, hein? Obrigada, São suas querido. fotos? Você sabe, eu tenho esse hobby de tirar fotos, não sou fotógrafa, eu tiro com meu celular, gente, mas por onde eu viajo, a minha alma fotografa. E eu fiz esse painel com as fotografias. Obrigada, Milton. Tá Fico muito feliz. bonito, viu? Muito obrigada, querido. Bom, cara, eu vou começar me apresentando, né? Porque nem todo mundo me conhece. Lógico que pelo folder eu sou o Milton, eu sou cirurgião dentista, eu sou especialista em dentística e sou especialista em prótese. Tenho também o meu mestrado em dentística e o doutorado na medicina e biologia do sono, né? E hoje eu tenho muita satisfação de fazer parte da nova diretoria da ABROS, que é a Associação Brasileira de Odontologia do Sono, tendo como nosso presidente o nosso querido Haldley, né? Muito obrigado aí à diretoria da ABROS pela oportunidade, né? E antes de iniciar com você, Karina, a gente tem um recado, né? A ABROS gostaria de notificar, né, os nossos colegas que a cada live, né, nós teremos lives toda quarta-feira, nesse horário, às 20 horas, né, pelas próximas semanas, e a cada live nós iremos fazer algumas notificações, né, para os nossos colegas, para os nossos associados, sobre as ações que essa atual diretoria vem fazendo, essa atual diretoria da ABROS, né, tem feito. E a primeira delas é a divulgação do certificado em odontologia do sono. Então, nós vamos divulgar o certificado dos profissionais dentro da Associação Brasileira do Sono, que é a ABS. Então, os profissionais de saúde, né, os médicos, todos os envolvidos na área da saúde vão receber, né, um comunicado sobre a importância dessa certificação. Nós temos a odontologia do sono, para que ela seja tecnicamente, cientificamente, né, bem consciente, é necessário que os profissionais tenham um curso de extensão, né? Façam um curso de extensão, e esse curso de extensão ele precisa, né, ser avaliado, né, em algum momento pela nossa certificação. Então, acho que é muito importante a gente passar isso para os profissionais, né, para os associados, a importância do nosso certificado, né? Muito bem. Karina, você é psicóloga, você trabalha com terapia cognitiva, comportamental, é especialista em insônia, especialista em sono, depressão, e eu sei que você vem atendendo remotamente, né, os seus pacientes, tanto os pacientes já em tratamento, como os novos pacientes, que com certeza nesse momento você deve ter recebido mais pacientes. Eu sei que você ajuda muito, dá dicas comportamentais para essas pessoas, né? Porque tem pessoas que são mais sensíveis, outras se defendem melhor, né? Lidam melhor nesse momento adverso. Então, eu sei que você tem ajudado bastante. Infelizmente,
a nossa odontologia não dá para a gente fazer atendimento de maneira Verdade. online, remotamente, né? Mas você é uma privilegiada, né? E algumas profissões também têm esse privilégio. Então, eu gostaria que você traçasse, né, antes da gente iniciar propriamente dito, um panorama sobre essa condição, né, essa condição atual, sobre a pandemia, sobre o estresse, né, como as pessoas estão reagindo, as dicas que você normalmente apresentam, né, as dicas que você apresentam para esses pacientes, para essas pessoas e nos ajudar, né, a superar esses momentos mais difíceis, esses momentos adversos. Fique à vontade. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer à diretoria da Bros, o convite, essa diretoria que eu tenho um respeito, um carinho enorme, um apreço muito grande e que trabalha de modo multidisciplinar, não é? No Instituto do Sono, o que eu acho maravilhoso, porque eu nunca acredito num trabalho solitário. Eu acho que assim como nós somos organismos sistêmicos, mente, espírito e corpo, nós precisamos do médico, do dentista, do fisioterapeuta, do psiquiatra, no caso. Quando eu falo médico, é que quem procura o Instituto do Sono passa pelo médico do sono, né? E a psiquiatria, muitas vezes, não é todo psiquiatra que tem conhecimento da medicina do sono. O nosso trabalho é um trabalho multifocal, ele é multidisciplinar, então é maravilhoso. Realmente, como você disse, eu sou uma privilegiada. Sabe, Milton, a psicologia, a vida inteira foi considerada como algo assim, a primeira coisa que se corta quando a gente não tem condições. Muita gente não sabe da importância do autoconhecimento. Ah, quando você falou privilegiada, eu fico até constrangida. Por quê? Porque realmente eu tenho tido uma demanda enorme. Ao mesmo tempo que você pode dizer, e não é bom no sentido do que eu tenho visto. Eu tenho visto as pessoas desesperadas, ansiosas, deprimidas, angustiadas, com insônia, né? Então, veja, esse panorama, essa quarentena, esse isolamento, tudo isso que a gente está vivendo, tá? Isso não inventou nada em cada um de nós, exacerbou. Tá? Então, eu nunca fui ansioso, eu estou ansioso. Pode ser que você esteja mais ansioso, mas uma ansiedade patológica, com certeza, ela já estava bastante latente. E é isso, a terapia cognitivo-comportamental, ela trabalha com pensamentos, com a nossa mente. Esses pensamentos, essa mente que não para de catastrofizar, principalmente nessa fase. A fase é muito crítica. Nós estamos num momento muito delicado, não é? E a gente precisa fazer um trabalho visando, assim, trazer dicas comportamentais, hábitos melhores, acerto de agendas, de rotina, porque, de repente, Milton, do dia para a noite, nós fomos acometidos, assim, a nossa vida mudou. Então, é quase como um luto. A gente perdeu a nossa rotina. E temos hoje, fomos inseridos numa nova, como se vivêssemos num Perfeitamente. submarino. E como é que eu faço agora? E como é que vai ser o amanhã? Aí, querido, eu falo as amebas mentais, os pensamentozinhos, os girinos, eles vêm com força total. Eles Muito vêm bom, sem cara. pedir licença, né? Então é a hora que a gente tenta Eu, ajudar. perfeito. Eu tenho várias perguntas, né, para te fazer. Mas assim, como o nosso tema envolve bruxismo, né, eu preciso dar uma noção, né? Eu sei que tem colegas aqui de mais alto nível, né, né, na nossa área, na odontologia, na minha área, e muito gabaritado, né, com o tema, mas outros colegas, outros amigos realmente não têm familiaridade, né, com esse tema. Então eu gostaria de fazer uma leve introdução, tá, sobre o Ótimo. bruxismo, e aí sim
eu vou te explorar bastante para a gente tentar ajudar, Trazer né? uma ajuda, né? Nos ajudar também em relação à abordagem desses pacientes. Na verdade, o bruxismo ele é classificado em relação às manifestações circadianas, né? Na verdade, nós temos o bruxismo do sono, né? Quando o indivíduo se encontra dormindo, e nós temos o bruxismo da vigília, né? Ou seja, quando o indivíduo se encontra acordado. A definição, né, de bruxismo ela é dada separadamente. Então, nós temos o bruxismo do sono, o bruxismo da vigília, são condições diferentes, né? Nós temos aí distintos estados de consciência, diferentes estados fisiológicos, né? Quando nós abordamos essas duas condições. O bruxismo do sono é uma atividade dos músculos da mastigação. Quando eu falo músculo da mastigação, estou dizendo os masseteres, temporal, músculos os pterigóides. Na verdade, essa atividade, ela se apresenta de maneira rítmica, que seria fásica, né, que são os episódios fásicos, isso durante o sono, e não rítmica, que seria tônico. E nós temos também a interação entre os episódios fásicos e tônicos, que são os episódios mistos. Tá? Em relação ao bruxismo da vigília, há uma diferença em relação a essa atividade muscular. Também, né, é uma atividade muscular dos músculos da mastigação. Só que aí, como que o indivíduo, né, como que se caracteriza essa atividade muscular? Durante o dia, o indivíduo pode encostar os dentes, apertar, né, imprimir uma força maior, né, em alguns momentos. Outros momentos, o indivíduo toca o dente, né, de maneira leve, só que a musculatura está com tônus aumentado. Ou de uma maneira leve mesmo, mas o tempo todo tocando, o tempo todo mantendo essa musculatura mais tonificada. Em outro momento, tocando os dentes, mas esfregando um pouquinho. Esse é um tipo de bruxismo bastante comum. Podem perceber, muitas vezes você está conversando com um colega, ou você está observando alguém numa tarefa mais estressante, numa prova, o indivíduo está raspando os dentes, né? Travando. Ó. Ou seja, a gente percebe o aumento do volume do músculo masseter. Então, é um bruxismo da vigília, né? Mais característico é o bruxismo da vigília. E uma outra coisa que as pessoas também não sabem, né? Que o bruxismo, ele também é caracterizado sem contato de dentes. Então, indivíduos que mantêm essa musculatura contraída, independente do contato, né? Pessoas que ficam jogando o queixo para frente, para os lados, né? Isso também é considerado bruxismo, mais associado ao bruxismo da vigília, né? A prevalência do bruxismo, o bruxismo do sono, 5 a 12% da população, tá? É a prevalência do bruxismo do sono, e o bruxismo da vigília nós encontramos na literatura entre 20 e 30%, mais ou menos, é a prevalência. Como que eu faço o diagnóstico do bruxismo? Então, nós temos os questionários, nós temos os autorrelatos, né, de paciente, exame clínico, nós podemos utilizar os eletromiógrafos, tem eletromiógrafos portáteis, tem a polissonografia, né, considerado padrão ouro. Então, são dispositivos que a gente pode lançar mão para fazer o diagnóstico do bruxismo. Muito bem. E agora eu queria entrar na etiologia, né? E aí, se prepara, Karina, e agora é com você, tá? Então, nós temos, com certeza, a etiologia é multifatorial no bruxismo, né? Nós não temos, né, um fator etiológico definido, são vários fatores que podem desencadear esta atividade motora.
Mas nós sabemos, isso a literatura ela é bem sólida em relação a isso, que o bruxismo, a etiologia, está associada a fatores relacionados ao sistema nervoso central, certo? E você, como psicóloga, né, tem tudo a ver, né, uma intimidade, né, muito grande com o sistema nervoso central. Então, por isso que você está aqui, eu sei que você vai ter muito a nos ajudar. Então, eu vou focar, lógico, em quais fatores? Nos fatores que são relacionados à sua área, que é isso que nós queremos, né? Que você nos ajude a manejar e lidar esses pacientes. O primeiro fator, né, que eu gostaria, fator de risco que eu gostaria de mencionar, são os fatores psicossociais. Então, nós temos a ansiedade, depressão, competitividade, estresse, né? Tudo isso, neste momento, né, de pandemia, como você mesmo disse no início, exacerbado, né? Ou até um indivíduo que não tinha, né, nenhum tipo de problema, de repente ele começa a desenvolver, porque realmente são condições novas, todo mundo está se adaptando, né, ou tentando se adaptar a esse momento. Então, eu gostaria muito, né, de fazer uma pergunta, quer dizer, como que a gente pode lidar com essas emoções? Né? Ou seja, por que essas emoções é difícil de a gente lidar? Por que o nosso cérebro, né, não para, na verdade? Né? Dá para desacelerar nessa época de Covid, né, de ansiedade, depressão, tudo exacerbado? Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho desses fatores psicossociais, de repente, como que você trabalha com isso, para ajudar, né, os nossos pacientes, os seus pacientes, até poder saber indicar, né, o momento certo e o tratamento certo. Tá? Então, por favor, Karina, já falei demais. Não, imagina, foi muito importante tudo que você falou para todos nós, Milton. Você me ouve bem, Milton? Muito, Está tá me ouvindo ótimo. bem? Ah, então Perfeito. tá ótimo, que bom. Muito bom. Como você disse, eu tenho visto várias perguntas e as emoções, como trabalhamos as nossas emoções, vamos pensar na ansiedade, né? A ansiedade ela, é algo natural do ser humano, como todas as demais emoções. Quando ela se torna patológica, ela interfere na qualidade de vida, trazendo prejuízos para o nosso conteúdo, para a funcionalidade, para a boa funcionalidade da nossa vida. Veja, estamos vivendo um momento dificílimo, com incertezas. Tá? O ansioso, ele está vivendo com excesso de futuro. Ele nunca está no presente. Agora, você imagina numa hora como essa, Milton, onde ninguém sabe nada, no mundo inteiro. Veja, ninguém sabe quando vai acabar, o que vai acontecer, os prejuízos de que tamanho serão, que profissões vão precisar de uma reinvenção, tá? Porque o que o mundo vai mudar, que tudo vai passar, nós já sabemos disso. Mas como será que tudo vai ficar? Tá? Essa incerteza leva o indivíduo que já era ansioso, ou nós, quando nós não temos um bom gerenciamento dos nossos pensamentos, arrasta a nossa mente para pensar coisas horríveis, para catastrofizar, para ter um raciocínio emocional e não por um pensamento lúcido. Claro, nós, Milton, não sabemos pensar. Isso é uma coisa que eu acho que a terapia cognitivo-comportamental, porque eu venho de uma escola freudiana e junguiana, o que eu acho maravilhoso, porque me aprofunda no olhar arqueológico que eu faço do ser humano. Tá? A terapia cognitivo-comportamental, ela traz ferramentas para que nós possamos aprender a pensar de um modo mais racional, com lógica, com evidência, a fazer o que eles chamam de reestruturação cognitiva, ou seja, para que nós possamos aprender a pensar de modo lógico, empírico, pragmático. Tá, Karina, você está falando palavras difíceis, o que isso quer dizer? Quer dizer que a gente não pode deixar a nossa mente flácida.
tá? A nossa mente mente, Milton. Ah, mas peraí, como é que é Sei. isso? É isso, por quê? Na nossa mente estão os pensamentos. E nós temos um viés cognitivo para a irracionalidade. Por quê? Não é um mecanismo, um mindset que foi colocado, um equipamento para nos sabotar. Acontece que os pensamentos são filhos de crenças que foram adquiridas ao longo da nossa primeira infância, até 20 anos de idade, nós formamos a nossa autoimagem, o que pensamos do outro, dos outros e do mundo. Essa tríade, ela fica criando, gerindo os pensamentos. E eles não são muito originais, eles são sempre os mesmos. Então, se você acha que você é um fracasso, numa situação dessa, você vai se achar muito pior. Se você acha o mundo perigoso, nossa, Milton, ele vai ser catastrófico. Se você tem um viés para negatividade, se você. Muitas vezes, o ansioso gosta de pensar não só em alta velocidade, mas assim, principalmente em coisas horríveis. Por quê? É como se ele fizesse um pensamento mágico, supersticioso, para se proteger. E com isso ele vai aliviando aquela ansiedade. Só que ele vai o tempo todo numa repetição. O que é magia? Repetição, magia negra. Eu falo, vamos fazer uma Perfeito. magia branca. Vamos fazer. Bela, Agora, muito bem, cara. eu não sei se eu fui clara, mas a Muito, mente, muito. a mente, ela é o seguinte: os pensamentos arrastam emoções e comportamentos. Então, pensamentos, emoções e sentimentos e comportamentos. Então, se a gente deixar a nossa mente desavisada, porque nós somos Homo sapiens sapiens, sabe o que é isso? Nós somos, nós somos humanos nós sabemos que sabemos. Só que esse saber que eu sei, que me dá consciência, diferente de um animal que só sabe, sente, mas ele não sabe que sabe, Perfeito. isso deveria nos dar robustez sobre esses pensamentos, sem educação e sem cerimônia, porque eles invadem, mas assim, como boiada, e você Muito bem. sabe disso. Tá? Então, Eu, nós devemos. Desculpa, eu vou deixar você falar, mas a gente tem que aprender a pensar de um modo racional. legal. Eu só te interrompi um pouquinho, porque Opa, quero Milton. que você fale mais coisa e só que eu quero linkar, né, com o Lógico, bruxismo lógico. também. Eu gostaria Maravilhoso. de agradecer tantas pessoas aí, tantos amigos, né? Adriana, muito obrigado, viu, pela presença. Marcelo, valeu, muito obrigado. É difícil, Ju, aniversário dela hoje, já nos prestigiando, mas realmente a gente não dá, não tem como a gente falar de tudo, né? O Alexandre, muito bacana. Bom, Karina, fator de risco para o bruxismo, fatores psicossociais. Agora eu queria entrar num ponto, que eu sei que você é realmente craque, né? Mas antes de mais nada, eu queria só rapidinho falar sobre o sono, tá? Para o pessoal entender esse link que eu vou fazer com você agora. Nós temos alguns estágios do sono, né? Você sabe muito bem, os estágios mais superficiais, estágio mais profundo. Então nós temos os mais superficiais, N1, N2, N3, sono mais profundo. Aí nós temos o REM, né? Que essa sigla do inglês significa os movimentos rápidos dos olhos, nós temos os sonhos, consolidação da memória e tudo mais. Muito bem. Quando nós estamos no sono 1, 2, qualquer estágio do sono, nós temos lá as ondas, né, do eletroencefalograma trabalhando constantemente. Sejam elas mais lentas, sejam elas mais rápidas. Só que o indivíduo está dormindo, mas de repente nós temos uma ativação abrupta dessas ondas. O que seria isso? O que nós chamamos de despertar. Poxa, mas despertou, então ele acordou? Não. Ele pode acordar. Ele tem um despertar que pode acordar, ele pode vir, né, a estar em vigília, mas, por outro lado, ele pode acordar, despertar e já voltar a dormir, né? É o que nós chamamos de despertar. Nesse despertar, nesse pequeno despertar,
o indivíduo não tem o completo retorno à consciência. Ou seja, por que eu quero falar isso para os nossos amigos? Os episódios do bruxismo do sono, né, lógico, 80% desses episódios, eles estão associados à superficialização do sono, ao despertar. Nesse momento do despertar, nós temos, fisiologicamente, o que ocorre? Aumento da atividade simpática. Nós temos aumento dos batimentos cardíacos, aumento das ondas do eletroencefalograma. Ou seja, o bruxismo está associado ao despertar. Isso é bem sólido na literatura, né? A superficialização do sono. Por que eu falei tudo isso? Porque eu preciso falar da insônia. Existe um trabalho, estudo epidemiológico do sono da cidade de São Paulo, o EpiSono, que é um trabalho, uma pesquisa, né, um banco de dados que foi coletado pelo Instituto do Sono. E esse banco de dados ele é muito rico. E eu gostaria até de agradecer, na verdade, os autores desse artigo que nós estamos trabalhando, que nós submetemos. Agradecer ao professor Sérgio Tufi, que realmente, sem o professor Sérgio, o sono não seria o mesmo, né, no Brasil e fora do Brasil. Gostaria de agradecer a professora Mônica, a professora Cibele, o professor Lavini, a colaboração da professora Cibele, do professor Lavini, foi de suma importância para que a gente pudesse submeter esse artigo. E também gostaria de agradecer ao Altair Lino, que trabalhou na estatística desse artigo. Estou dizendo isso para relatar para vocês a conclusão, a melhor conclusão desse trabalho, onde nós aprofundamos a avaliação nesse banco de dados do EpiSono. Insônia e bruxismo. Nós temos uma associação muito robusta entre insônia e bruxismo. O indivíduo com insônia, ele tem 2 vezes mais chance de apresentar bruxismo do sono. Poxa, o que tem a ver o bruxismo e insônia? Então, eu acabei de comentar com vocês esta relação, essa associação de episódios de bruxismo com despertar. O indivíduo com insônia, ele é um indivíduo hiperalerta, com hiperexcitabilidade. O eletroencefalograma desse indivíduo não para, a atividade simpática é aumentada, quer dizer, dando condições, né, dando condições para que o bruxismo, né, se manifeste, né, nesses indivíduos com essa pobre qualidade do sono. E aí, Karina, eu preciso, né, dizer uma frase, né, que eu aprendi com você, que é uma coisa linda, eu sei, né, que é o coração do TCC. Não são os fatos que afetam a vida das pessoas, né, mas o modo como elas interpretam os mesmos. Então, quer dizer, o indivíduo não desliga. Como é que eu posso ajudar esse indivíduo? Como é que eu posso desensibilizar, né, esse indivíduo com insônia? Então, eu gostaria que você entrasse pesado mesmo com a terapia cognitivo-comportamental, meditação, né, yoga. Eu sei que você pratica muito, né, rotineiramente. Então, a live é toda sua, tá? Então, como a gente pode ajudar, como pode auxiliar os pacientes? Então, tá. Obrigada, Milton. Vamos lá. Como você acabou de colocar, a situação daquela mente que não para de falar é um constante alerta, tanto somático quanto cognitivo, ou seja, é como se nós estivéssemos parados em alta velocidade, eu falo. Como se fôssemos um carro, uma Ferrari, acelerando com o freio de mão puxado. Uma hora a conta chega, né?
Então, nós trabalhamos, veja, como eu contei para você, que os eventos da nossa vida, a nossa biografia, determina muito a nossa personalidade. Então, se nós fomos pessoas criadas em ambientes de muito medo, numa situação dessa, nós não teremos medo, nós teremos uma fobia, um pânico violento, muito maior. Tá? Então, se isso sempre não é do nada, tá? Esse momento não inventou nada. Como, por exemplo, as separações. Ninguém separou porque está junto. O casamento já estava na lama. Então, assim, o que acontece? Agora é a hora. Estamos num momento, Milton, de pausa. Assim como a noite é pausa, assim como o inverno é pausa, assim como a morte é pausa, hoje estamos num momento onde a saída tem que ser para dentro, não podemos sair para fora. Né? E essa pausa, ela é valiosa. É um momento que a gente sempre desejou. No final do ano, quem de nós não faz a lista daquilo que a gente quer reinventar, reorganizar, repensar, deixar de lado, hábitos melhores, academia, yoga, emagrecer e aí vai. Por que a gente não começa agora? Então, a terapia cognitivo-comportamental, que eu tenho feito dessa maneira remotamente, dentro da nossa equipe maravilhosa, com o suporte de todos vocês, porque sem essa equipe eu não conseguiria. Então, só para deixar claro para as pessoas que precisarem de ajuda, então nós temos hoje médico do sono, vocês também que estão atendendo remotamente dentro do possível, né? O psiquiatra da medicina do sono. Tá? Então, precisando, gente, é só falar, porque a gente tem um suporte completo. Como você falou, por exemplo, do bruxismo, a gente sabe que tem muitos antidepressivos, os inibidores de recaptação de serotonina, que eles disparam, exacerbam o bruxismo. Tá? Essa é uma grande questão. Agora, não é hora de ficar trocando de antidepressivo. Então, vamos pensar. Que mudanças cognitivas, comportamentais? Pode falar, Milton. Não, eu Pode só falar. queria fazer um parênteses. E realmente é uma situação que muitos, né, médicos hoje, né, eles prescrevem, né, os antidepressivos. Né? E como é que você vai trocar esse tipo de medicação? Né? Nós, da odontologia, é um problema, né? Porque esse indivíduo pode ter, né, o aumento, né, da atividade muscular por causa do antidepressivo. Né? Mas o Então, difícil, às vezes, é o indivíduo sim. mudar essa medicação. Né? Lógico, Uhum. nós temos as placas, né, que a gente usa para proteger, pode, né, ajuda, minimiza, mas não resolve, Ajuda não no para a efeito, atividade. né, Milton? Sim. Então é Isso, isso, né? perfeito. Veja, aquele paciente que tem uma panela de pressão na cabeça, na verdade, então como é que a gente pode ajudar? Então, para isso, a TCC tem a reestruturação cognitiva diário dos pensamentos. A gente ensina que o paciente é, aprenda algumas técnicas, tanto de relaxamento, de meditação, para que ele observe, inclusive, a mente pensando. Como eu falei, o Homo sapiens sapiens, ter consciência, saber que sei, saber que penso. Nós não temos esse hábito. Nós estamos pilhados, nós estamos andando como se estivéssemos robotizados, mecanizados. Tá? Por que isso, Milton? Quando a gente pensa muito e coisas ruins, tá? Tem que ter uma economia de energia. Não dá. A gente embota áreas importantíssimas do nosso cérebro, da intuição, dos insights. Tanto que tem aquele livro, Ócio Criativo. Em alguns momentos, onde a gente consegue baixar a atividade cognitiva, dos pensamentos, essa atividade cortical acelerada, a gente tem, às vezes dormindo, insights incríveis, soluções. Esse é um momento em que agregar estresse ao momento não é uma atitude inteligente. Então, como fazer isso? Pensa, você tem 50 anos, a pessoa tem 60, 40, então anos num condicionamento em termos mentais. E como quebrar esse condicionamento? Milton, tudo na vida precisa de tempo, precisa de calma. E um passo de cada vez. Sabe, a pessoa que resolve, eu vou fazer uma terapia, ela quer. Não existe fórmula mágica. Isso é um grande perigo.
Aonde tiver fórmula mágica, não tem verdade. Então, o que é importante, Milton? Pode falar. Não, e a terapia cognitivo-comportamental é o tratamento de primeira escolha, né, para insônia, né? A TCC, veja bem, veio na década de 60 com Aaron Beck, com Albert Ellis. A TCC, ela nasceu, ela bebeu do estoicismo, século I, né? O estoicismo é uma escola filosófica que ensina que nós temos que ter aceitação na vida. O estoicismo é sinal de resignação, não é conformismo. Nós temos que desenvolver um tônus flexível aqui. Veja, a musculatura não é só no corpo. Emoção, emovere. Nós temos um tônus emocional. Integrado, interrelacionado, nós precisamos aprender a olhar para os pensamentos, porque não dá para parar de pensar, tá? Mas nós podemos escolher quais pensamentos a gente quer se identificar. E isso é um treino. Sabe quantos pensamentos a gente faz por dia? Em média, isso é uma estimativa, 50 pensamentos, 70 mil pensamentos por dia, 3 mil por hora, 50 por minuto. Uhum. Então, uma mente com medo é pensar no mal, tá? E a ansiedade, ela carrega o medo nos braços, tá? Dispara coração, gela a mão, nós estamos sempre prontos para o ataque, prevenidos para o pior. O ansioso, ele faz isso, não é porque ele quer, não é porque ele é menos inteligente, mas porque isso ali, ele fica pensando como forma de se imunizar para que ele não seja pego desprevenido. E nisso, ele adia o momento presente, Milton. A gente só está vivo no presente. Passado e futuro são tempos psicológicos. Pré-sofrer passado e ressofrer passado e pré-sofrer futuro não é uma atitude sábia. Então, a terapia cognitivo-comportamental é maravilhosa no sentido de trazer sabedoria ao nosso conhecimento, porque conhecimento não garante uma inteligência emocional para a vida. Fantástico. Tem vários comentários aqui, viu, Karina? A gente quer agradecer todo mundo, né? A Luciana, o Raul, Calbi, a Thaís, nossa prima, Irene. Então, nossa, muito bacana, né? Juliana. Márcio Zanini, psiquiatra. O Dr. Márcio Zanini, ele é o psiquiatra da medicina do sono. Sabe por quê, Milton? Ele entende muito bem essa questão dos antidepressivos na medicação. E eu trabalho com ele, eu não consigo trabalhar sozinha muitas vezes. Né? Os remédios, às vezes, os remédios, num primeiro momento, me ajudam a receber um paciente muito deprimido, por exemplo, que só chora, não consegue nem me ouvir, para que depois, a longo prazo, a gente desmame. Eu não consigo trabalhar sozinha, né? Legal. Eu preciso de vocês. Zanini, Marcos, Maurício, muito obrigado, Ana Paula. Que prazer, que satisfação, viu? O prestígio de vocês. E, Karina, agora a gente já falou do antidepressivo, esses são outros fatores, né, que influenciam no bruxismo, né, principalmente os inibidores da recaptação da serotonina. E eu gostaria que você falasse também, porque nós temos aí álcool, cafeína, drogas, né, tudo isso aumentando. Oi, Lilian, que bacana, Lilian, ótimos comentários. Alexandre, muito obrigado. Então, é importante, eles ativam, né, o sistema nervoso central, né? Droga, cafeína, álcool. E eu queria que você linkasse isso com a higiene do sono. Eu queria que você muito sobre falar um pouquinho do sono, da sincronização, né, do sono, a importância, né, de sincronizar, da higiene do sono
para que a gente pudesse, né, lidar, melhorar, né, as pessoas, né, em relação a isso. Gostaria que você comentasse sobre isso, pode ser? Mas que prazer, tá? Sono é vida, tá? Vamos imaginar que sem sono a gente fica sem bateria, né? E um sono reparador, ele depende de uma mente que consiga desligar, fazer a ruptura, tá? Com a atividade, com a orquestra do nosso cérebro que funciona em vigília. Nós temos duas orquestras, nós temos uma troca de consciência quando dormimos. O grande problema do insônia é que chega a hora dele adormecer e ele está com um alerta, ele está com uma hiperexcitação cognitiva, fisiológica, somática, cortical. Ele não consegue desligar. No passado, tinha muito menos insônia. Tá? Com o advento da luz elétrica, tudo isso, a gente teve um problema muito sério, porque essa coisa do claro e escuro, do ritmo circadiano, com a chegada da escuridão, esse marcador avisaria, do ritmo circadiano, avisaria através da retina que é hora de nós trocarmos essa orquestra, ou seja, baixar a adrenalina, baixar cortisol, aumentar a serotonina, que libera a melatonina, e aí vai. Para piorar, com o advento dos tubos que emitem luz, e as pessoas estão completamente conectadas, mais do que nunca, nesse período da pandemia. Então, a luz entra pela retina e vai aonde? Aonde é fabricada a melatonina, na pineal. Com isso, a melatonina sai correndo, que é o hormônio indutor do sono. Do sono. Tá? Então, é lógico que aqui dentro desse equipamento, avisa o seguinte, ainda não é hora, não tem escuridão. Então, pelo amor de Deus, gente, tomem cuidado, larguem o celular à noite, computador, tá? É muito importante que nós respeitemos, tá? Essa nossa fisiologia. É importantíssimo que a gente tenha uma boa noite de sono. O sono interfere diretamente nas nossas emoções, no nosso humor. No início da live, alguém perguntou, fala do sistema límbico. Então, o governador, o maestro, tá, do sono, tá, é o hipotálamo, que é uma amêndoazinha que fica no nosso cérebro emocional. Nós temos 3 cérebros. Não vem ao caso, o reptiliano emocional e o nosso do Homo sapiens sapiens. Tá? Então, dentro do sistema límbico, nós temos o hipotálamo, que cuida da temperatura, dele é liberador de hormônios, tá? De apetite, do sono. Tá? Então, é a mesma circuitaria, Milton. Os mecanismos fisiopatológicos dos transtornos mentais passam, né? Então, há uma sobreposição. Então, não dá para isolar nada, Milton. Tanto que hoje não se fala tanto só de ansiedade isolada de depressão. Existem os transtornos mistos. 90% de casos com depressão são comórbidos, com transtornos de ansiedade. Tá? Karina, tem uma pergunta aqui, desculpa, mas achei muito bacana, né? Os introvertidos, eles se adaptam melhor, né, à pandemia, a esse isolamento, a esse distanciamento? Não sei se você tem alguma coisa, né, a mais para acrescentar. Sem sombra, a gente precisa entender, por isso eu falo para você, eu não rotulo ninguém, eu preciso entender. Essa é uma pergunta, né, que é muito geral. Às vezes o introvertido, ele está tímido, ele está fóbico, ele está deprimido, tá? E ele pensa que ele é introvertido, ele tem vergonha, tem orgulho demais. Então, agora, a pessoa mais voltada para dentro, pessoas que ficam em casa, tem gente que não sentiu a menor diferença, fala sempre, fica em casa. Eu trabalhei sempre em casa. Então, essas pessoas estão em situação de vantagem. Agora, quem precisa sair, os tarefeiros, Milton,
Os compulsivos por fazer, esses são muitos dos meus pacientes. São pessoas que entraram em Pensamentos, desespero. olha, pensamentos ruminativos não tratados geralmente levam à depressão, né? Você já Eu não tenho comentou. dúvida, sem sombra de dúvida, porque tem o Muito viés da bacana, Damaris. negatividade. É. Então, como eu estava dizendo, o fazer para não sentir, muitas vezes, é, faz com que, num momento como esse, as pessoas entrem em desespero. Travou. Milton, travou. Não, não, não. Então, não. Oi? Travou. Não, não. Não, ela disse que não. Travou o som do Milton, não é o meu. A Marcela está cuidando. Eles estão me ouvindo? Todos me ouvem? Então, gente, já que vocês estão me ouvindo, eu posso continuar? Coloquem um sinalzinho. Tá, então eu vou continuar falando um pouquinho, tá? Estabeleça um ritual de relaxamento antes de dormir, tá? Algumas dicas importantes com relação ao sono. Tomem cuidado para não desincronizarem o relógio biológico. Como eu disse, a tendência que nós temos de atraso de fase, ou seja, de ir para frente e dormindo cada hora mais tarde numa situação como essa, é muito grande, tá? Então, cuidem, porque como os nossos filhos de férias, eles começam a acordar 9, 10 e terminam as férias acordando meio-dia, 1 hora, 2 horas da tarde. E isso é péssimo, isso afeta inclusive o humor, tá? Então eu estava dizendo para vocês a respeito do ritual de relaxamento. Eu ensino meditação, a meditação mindfulness, tá? Ensino também outras técnicas do professor Dr. Roberto Cardoso da Unifesp, tá? Que eu adoro. Então eu inspiro em 3 tempos, vamos todo mundo respirar juntos, com os olhos fechados. Vocês inspirem pela narina. 1, 2, 3. Retenham o ar, façam uma pausa e mentalmente repitam 3, 2, 1 e repitam novamente. Pausa. E vocês vão usando como âncora essa respiração, essa contagem de olhos fechados. Uma outra técnica mindfulness que eu gosto muito é de vocês colocarem uma música a que vocês mais amem e respirem com o corpo todo. Então, deitem-se. Não precisa ser só sentada nessa meditação, é um relaxamento. Deixe que a música entre pelos poros do seu corpo e respirem, fazendo um escaneamento dos pés até a cabeça, parte por parte. Então, você vai sentindo os pés respirando e solta. E se os pensamentos vierem, o fato de você decidir não ser arrastado por eles, ou seja, eles vêm, como eu falei, nós temos 50 pensamentos por minuto. Então, assim, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer isso aqui, eu tenho que pagar tal conta, preciso ligar para não sei o quê. Solta. Como se fossem guarda-chuvas numa tempestade. Solta os guarda-chuvas, vai soltando. Essa é a musculação que a gente precisa ter, tá? Então, cada pensamento que vier, nós vamos deixando ele embora, tá? Eu indico muito atividade física, exercícios, tá? Eu pratico
Yoga, para mim o yoga, e a palavra yoga é união da mente, espírito e corpo. Tem meditação, tem mindfulness no yoga. Você não consegue ficar numa postura sem consciência corporal. E é o tempo todo isso, é consciência. Então o yoga ajuda muito para o sono. Gente, vocês não imaginam. E tem diversos. Tá? Faço exercício funcional, faço yoga. O que é importante que eu falo para os meus pacientes? É engraçado que eu não sei que parte algumas pessoas não entenderam. A vida ela é desafiadora para todo mundo, tá? E nós precisamos desenvolver tônus até o fim da vida. Até o paciente que deixa de fazer terapia, se ele não tiver aquele tônus de colocar em prática tudo o que nós juntos praticamos, porque eu dou livro para ler, dou lição de casa, a minha terapia, ela depende muito do paciente, tá? Eu não deixo ele só falar, eu intervenho. Então, ele tem que ir sempre procurando desenvolver. O meu trabalho é muito de desenvolvimento, eu não faço só a TCC da insônia, eu vou lapidando, desenvolvendo, como se fosse uma atividade corporal também. Eu trabalho corpo, eu trabalho mente, eu vou trabalhando todas essas instâncias ao mesmo tempo. Então, voltando, procure não usar a cama para fazer qualquer outra atividade que não seja dormir. Então, ficar na cama deitadão, lá com o computador, isso estraga. Isso faz com que a associação da cama ao dormir fique bagunçada. A cama tem que ser para sexo e para dormir, tá? Outra coisa, se você faz força para dormir, todo mundo que faz força para qualquer coisa exacerba o seu contrário. Vocês sabem disso. Se esforçar não é fazer força. Se esforçar é fazer o seu, é você ficar obsessivo. E nós ficamos o tempo todo naquela questão. Toda questão que a gente está obsessivo é a parte da nossa vida que está disfuncional. Então, se você tem que dormir, a gente fala que o tem o que, em inglês não é must. Na TCC, chama-se, essa distorção cognitiva chama-se masturbation. Se a gente fica no tem o quê, no tem o quê, o tempo todo, tenho que dormir, amanhã tem que acordar cedo, porque eu tenho que não sei o quê, o outro tem que mudar, o outro tem que não sei o quê. Aonde você tem muito must, muito tenho que, acontece o contrário. Porque você fica num estado de ansiedade, como eu falei, aumenta a adrenalina, cortisol sobe, e já era o sono, porque com muito cortisol acaba a gente prejudica violentamente o sono, tá? E exercícios físicos num horário que não atrapalhe, que não tenha muita adrenalina, tá? Eu vou ler para vocês um poema do Rudolf Steiner sobre o medo, porque é sobre isso que nós falamos, medo, ansiedade, tudo isso. Rudolf Steiner, um filósofo educador de 1861, ele nasceu e ele faleceu em 1925. Nego-me a submeter-me ao medo, que me tira a alegria da minha liberdade, que não me deixa arriscar nada, que me torna pequeno e mesquinho, que me amarra, que não me deixa ser direto e franco, que me persegue, que ocupa negativamente a minha imaginação, que sempre pinta visões sombrias. No entanto, não quero levantar barricadas por medo do medo. Eu quero viver, não quero encerrar-me. Não quero ser amigável por medo de ser sincero. Quero pisar firme porque estou seguro e não para encobrir o medo. E quando me calo, quero fazê-lo por amor e não por temer as consequências das minhas palavras. Não quero acreditar em algo só por medo de não acreditar. Não quero filosofar só por medo de que algo possa atingir-me de perto. Não quero dobrar-me só porque tenho medo de não ser amável. Não quero impor algo aos outros pelo medo de que possam impor algo a mim. Por medo de errar, não quero me tornar inativo. Não quero fugir de volta para o velho, o inaceitável, por medo de não me sentir seguro de novo.
Eu não quero fazer-me de importante porque tenho medo de ser ignorado. Por convicção e amor, quero fazer o que faço e deixar de fazer o que deixo de fazer. Do medo, quero arrancar o domínio de dá-lo ao amor. E quero crer no reino que existe em mim. Olha, foi um prazer imenso ter tido essa oportunidade de estar com cada um de vocês, de ter ouvido um pouquinho. Peço desculpas por não ter conseguido responder muitas perguntas, mas é uma alegria para mim poder falar num momento como esse. Se eu pude ajudar, eu cumpri o meu propósito. Muito obrigada. Tudo bem, Milton. A gente está conseguindo fazer leitura labial. Sim, olha só, gente, nós temos que nos adaptar. Isso que aconteceu, acontece. Temos que ter jogo de cintura. Cintura, a música mudou, temos que mudar o passo. É disso que nós falamos o tempo todo. Quem sabe se isso não demonstra exatamente o que eu quis passar para vocês: resiliência,